Então vamos conferir as notas de atualização de hoje, que está com muitas informações interessantes. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Nerd, Sensei Awakening, então bora lá. Para começar, teremos aí a Rainha Perséfone, né, que é um personagem que dispensa comentários. Para quem gostaria de ver as minhas dicas, estratégias, counters dela, vou deixar nos cards a sua review que já tem aqui no canal. Lembrando que ela não vai se juntar à pool de vocações após o encerramento do banner e é de uma semana, embora ela seja SS. É 2 semanas só quando é estreia, né, inédito aí do servidor global. Também teremos o livro da Onipotência do Lune. Não dá para saber se vai ser de CR ou vai ser de skins. Então, amanhã nós poderemos conferir qual será a rotação. E se eu não me engano, nessa rotação é que pode vir a troca limitada também. Lembrando, a AGT tá fazendo um mês, vem o livro da Onipotência com troca, o outro mês não vem com troca. E quando vem com troca, nós temos direito a adquirir 10, tá certo? Para quem quiser esperar aí e juntar pro SS também, que deve chegar daqui 3 meses, é uma boa também, beleza? Só roda as duas grátis e vida segue. Então vamos para os eventos. Cadeia Nebulosa, eu não lembro de cabeça qual que seria esse evento do Cadeia Nebulosa. Um evento que vai durar aí uma semana. Teremos aí o Shun Divino Despertado, polêmico. Muitos jogadores não sabem se ele é bom ou se ele é ruim. Eu achei ele da hora, mas as gameplays dele está bem ruinzinha. Diga-se de passagem, né? Já tem vídeo dele aqui no canal. Eu vou deixar nos cards caso você não tenha visto e tenha essa curiosidade de ver algumas gameplays do Shun Divino no Jamiel e no DG, beleza? Então continuando aqui, nós teremos também o Despertar do Shun A, que já tem review aqui no canal. Review não, né? Só gameplay. Deixarei nos cards caso você não tenha visto ou queira ver, beleza? E é isso, vamos só conferir se vai ter algum evento de despertar armadura, né? Que às vezes aparece, às vezes não. O do Farol, por exemplo, se eu não me engano, não teve, né? Aqui não temos nenhuma informação que terá o evento da chave de Pamir. É só mesmo talvez aquele abra 3 baús diários e você ganha uma restituição, né? E talvez possa aparecer algum deles na troca limitada. Acho bem difícil, talvez o baú flopado, né? O de 6 gemas. E continuando, teremos aí o aniversário do Câncer. É aquele evento que a gente resgata algumas recompensas por lugar, também tem missões para ganhar um pacote de baú de 5 a 30 diamantes. Desejo de renascimento. Como eu trouxe as notas de atualização ontem no vídeo de segunda-feira do chinês, lá eles vão ter do triplo subatributo. Talvez possa ser do triplo subatributo e não do duplo atributo igual a dessa rotação, né? Julgamento de Bauri, né? É o da caçada que virou fixo agora, né? Aprovação da caçada. Então, continuando, teremos aqui o PVP Melee, né? PVP Melee, o Santuário. No caso, o PVP Melee, esse aqui é o PVP Melee que eu mais gosto, mais diferente, que é o 4x4, tá? Então, eu tenho 4 vídeos do PVP Melee aqui do canal, né? Essa vai ser a quinta vez que ele vai aparecer. Lembrando, se você quiser ver a gameplay antes de jogar, no sábado eu devo trazer aí por volta de 4, 5 da tarde, vou trazer o vídeo do PVP Melee. Talvez eu faça algum vídeo de sugestões de formações também que podem aparecer para vocês se prepararem contra esse PVP Melee. Talvez na sexta-feira mesmo ou na quinta. Enfim, vamos ver como é que vai ser. Se não tiver, só aguardar no sábado que vai rolar vídeo aí, eu jogando pelo menos. Beleza? Então, continuando aqui, a gente vai para nossas perguntas e nossas respostas, mas antes não esqueça de deixar aquela moral com o seu like, a sua inscrição, se possível compartilhar, fechou? Então bora lá, nossas perguntas e nossas respostas. Quando será adicionada a função de renascimento rápido de 6 estrelas que eu quero muito, muito mesmo? E eles responderam que eles estão a resolver alguns problemas com esta função, que eles estão tentando desenvolver, mas estão encontrando, né, alguns bugs, algumas dicas aí, e por isso eles não adicionaram ainda no jogo. Que passar personagem para 6 estrelas aqui é uma coisa cansativa, você ficar upando vários livros, você gasta muito tempo, um tempo que você poderia gastar em DG, upando Cosmo, vendo anime, vendo filme, vendo série, perdendo a vida, dormindo, e aí você tá o quê? Upando livro para 6 estrelas, né? Então, não, vou ficar muito feliz. Eu acho que eu passo até todos os meus para 6 estrelas, sério. Continuando aqui, nós também temos a nova skin da Perséfone. Isso mesmo. O Descendente, ele postou aqui no seu canal
Vamos dar aquela conferida. A skin, no geral, eu gostei. Bem, gostei muito, diga-se de passagem, né? É uma skin de paleta de cor, eu tinha trago semana passada lá no Nem Lives. É, a imagem, né? Mas aqui já tá o vídeo, ou seja, provavelmente ela vai ser a próxima a ser lançada, se já não foi lançada, que aqui é a versão do chinês, não a versão japonesa, né? Que japonesa é... não tem SS, eu esqueci qual que é a nomenclatura do japonês agora. Eu fico chamando a Persephone de Artemis e Artemis de Persephone, mas o contrário, né? Eu chamo a Persephone de Artemis. Então, pelo menos deste jeito, eu espero não ficar confundindo tanto, igual é. E ela não ficou tão mal assim. Eu até que eu gostei da nossa Artemis ruivinha, né? Um pouquinho mais gótica, que eu acho que seria mais a cara... Não, não é a cara dela, não. A Persephone seria mais a cara com essa paleta de cores, né? Já que ela é do inframundo. Aqui não, né? A Artemis é mais coisa de lua e não tem nada a ver essa paleta de cores com lua. A menos que seja Marte, né? Enfim, é, isso daí é um pouquinho da skin dela, tá certo? E agora, pra fechar, temos um evento que eu esqueci de falar ontem, né? Mas o Campeonato de Cavaleiros já tá valendo. Então não esqueçam de pegar suas... gemas de área e fragmentos de área. Esse evento ele dura segunda, terça e quarta, toda vez que acaba o campeonato de Amiel. Acabou o campeonato de Amiel, tem esse evento. Normalmente ele aparece aí na última semana do mês. Primeira semana, classificação eliminatória, classificação do Jamiel, né? Inscrições, depois a classificação, depois as finais e depois esse daqui. Então já decore aí, tá? Caso eu esqueça, e dá recompensa muito boas aí pra nós, beleza? Então é isso, galera. Isso aí foram todas as novidades de hoje, skin nova. É, não chegará, né, o mangá do Poseidon, né? Mas eu vou trazer lá do servidor chinês pra vocês o mangá do Poseidon também, ok? É só liberar lá, talvez quarta-noite já tem atualização do chinês, eu trago aí pra vocês. Ok? Então vou ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham curtido. Só um último recado. Live hoje de 2 às 4. Hoje a gente vai mitar com a Sasha. E vai ser a live só da Sasha, né? Que ontem, infelizmente, não deu tempo pra eu fazer um tanto de gameplay com a Sasha. Porque eu tive que passar um tempo upando ela. Mas já tem algumas gameplays. Vocês conferirem lá no Nem Lives. Tem uma metade da live é gameplay, metade da live é upando ela. Mas hoje... vai ser só mitando com a live. Ó, mitando com a Sasha. Fechou? Aguardo de vocês 2 às 4. Quem não puder ver, vai ficar gravado hoje os combinhos da Sasha. Vou ficar por aqui. Até o próximo vídeo. Fui!